física, o que ninguém pratica. Minha profissão, analfabeto funcional, inteligência só artificial. Na prova não colei porque eu faltei. Sem nota e sem presença eu passei. Certificado governamental de analfabetizado do Brasil. Como posso entender se ninguém me explica o que ninguém pratica? Minha mãe me disse pra eu me esforçar, que a escola ia me preparar. Nada mudou, nada me tornei. Desaprendi a amar e a viver. Na sala preso feito um animal, pois pensar é proibido. Como posso entender se ninguém me explica o que ninguém pratica? Quem me viu quando eu entrei? Ninguém ligou quando eu fugi. Dizem que me aceitam como sou, mas a ajuda deles eu não vi. Abandono intelectual. I'm just another brick in the wall. Como posso entender se ninguém me explica o que ninguém pratica? Se ninguém me explica o que ninguém pratica?